Olá, está no ar mais uma edição do programa Ponto Final, uma produção da Forpress Comunicações. Veja os destaques desse programa que nós preparamos para você. Hoje o Ponto Final vai debater um tema que precisa ser discutido com muita seriedade por todos, a pedofilia. Você vai conhecer o trabalho do movimento Mães contra a Pedofilia, de Teresópolis, e saber o que as autoridades estão fazendo para combater o problema. E mais, os destaques e as frases que marcaram a semana. Tudo isso agora, no Ponto Final, o programa que tem um encontro marcado com a informação e com a opinião de qualidade. E para debater esse assunto conosco aqui no estúdio estão as nossas convidadas, Cláudia Sedlacek, primeira-dama do município e também presidente de honra da Associação Mães contra a Pedofilia, e Tânia Luna, assistente social da Vara da Infância e da Juventude e também membro da associação. E daqui a pouco a gente volta com mais um bloco do programa Ponto Final.